Vamos para o exercício número 1. Faça com a mão uma série de batidas, tendo cuidado de produzir movimentos regulares, de modo que o espaço entre um som e outro seja do mesmo tamanho. Aqui nós vamos trabalhar com o ritmo, esses tracinhos aqui, e juntamente com o gesto arredondado que a gente treinou no slide anterior. Então vamos lá. Eu vou contar até 3 e você faz o mesmo movimento apresentado aqui no gráfico. Vamos lá. 1, 2, 3. É isso aí. Vamos para o exercício número 2. Bata o ritmo e cante um som prolongado, sílaba tá. As batidas devem ser idênticas ao gesto de verificar se uma superfície está quente. Nesse exercício, nós vamos estudar a linguagem rítmica do tá, né, que é o som, e o ritmo, que é o gesto arredondado, que nós vamos sincronizar som e gesto arredondado. Então aqui, ó, repare que o som, a sílaba tá, ele é bem extenso. Então você tem que puxar bem o ar aqui, né? Encher bem o pulmão para conseguir falar a sílaba até o final aqui do nosso exercício. Vamos lá então. Respira. 1, 2, 3. Tá. É isso aí. Vamos para o exercício 3. Bata o ritmo e cante a sílaba tá, onde os ritmos estiverem ligados por traços. Atenção para não cantar tá, a, a. Então a gente nunca pode separar aí o a, né? Então é sempre tá, né? Evitar essa acentuação aqui da sílaba. Então, aqui a letra A, nós temos aqui o tá, né? Temos uma linha na horizontal, então indica que é o som. Aqui temos som. Na sequência, temos essas outras barras na vertical que marca o ritmo, porém, não tem nenhuma barra aqui na horizontal. Então, não há som. Nesse momento, a gente fica em silêncio, apenas executando a marcação do ritmo. E assim por diante. Vamos lá? Respira. 1, 2, 3. Tá. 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 É isso aí. Vamos para a letra B. Mesma coisa. Vamos lá? Preparou? Respira. 1, 2, 3. Tá. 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 É isso aí. Vamos na letra C. Preparou? Respira. 1, 2, 3. Tá. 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 É isso aí. Letra D. Preparou? Respira. 1, 2, 3. Tá. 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 Exercício 4.
Ligue com traços as palavras aos sons correspondentes. Nós temos o som musical e som não musical. Vamos lá. A buzina, ela é um som não musical. O violino é um som musical. O martelo, som não musical. A tuba é um som musical. O piano é um som musical também. A clarineta é um som musical. A campainha cigarra, inclusive minha mãe tem uma campainha dessa na casa dela. Nossa, é horrível. É um som não musical. O trombone é um som musical. O motor elétrico é um som não musical. E a furadeira é um som não musical. Propriedades do som. As principais propriedades são quatro: timbre, duração, intensidade e altura. Muito importante o músico conhecer essas quatro propriedades do som. O timbre é a propriedade que permite reconhecer a origem do som. Então, por exemplo, você está aí na sua casa, você está na sala e a sua mãe na cozinha. De repente ela fala com você. Você não está vendo ela, mas você está ouvindo o som. E você conhece o som. Você sabe que é ela, porque você reconhece a origem do som. Ou seja, você conhece o timbre da voz da sua mãe. Mesma coisa, se você ouvir um instrumento musical, você pode nem vê-lo, mas você reconhece, por exemplo, que é um violino, porque você conhece o som. Então é super importante conhecer o timbre. Duração é a propriedade do som ser curto ou longo. Imagine a música sem duração, não existiria a música. Então, essa propriedade é muito importante. A música é formada por sons curtos e sons longos. Essa combinação que gera essas músicas maravilhosas. Intensidade é a propriedade do som ser fraco ou forte. Trata do volume do som. Então, por exemplo, nós podemos, em determinados trechos da música, conforme a partitura, colocar sons mais fortes, ou se pedir na partitura sons mais fracos. Então dá para o músico trabalhar com o volume do som dentro da música. A altura é a propriedade do som ser grave, médio ou agudo. Um bom exemplo aqui de altura é o seguinte: a pessoa fala assim, olha, a tuba, o bombardão, ele tem um som muito grosso. Então tá errado, não é som grosso, é som grave. Já o som agudo, muitos falam, o violino tem um som fino. E o correto não é falar fino, e sim agudo. Então, essas foram as quatro propriedades do som que a gente estudou aqui. Então, super importante o músico ter decorado aí na mente, gravar muito bem. E uma dica que a gente sempre dá é decorar a palavrinha dita. Lembra da senhora dita, que significa duração, intensidade, timbre e altura. Nota: todos os sons possuem as quatro propriedades independentes entre si.